Notícias de última hora, Prefeitura de Guma. Por inteligência artificial da Ezezaki FM. Um homem de 91 anos que andava de bicicleta foi atropelado e está em estado crítico. Por volta das 12 horas e 15 do dia 16, em uma estrada municipal em Tsuratorisho, cidade de Ezezaki. Tatsuo Nakajima, 91 anos, que mora na cidade de Shinei, andava de bicicleta. Ele foi atropelado por um carro dirigido por Azami Tadao, de 80 anos, que também mora em Shinei-sho, e veio por trás. O senhor Nakajima foi duramente atingido no lado esquerdo da cabeça e está em estado grave. O local era um cruzamento sem semáforos e os dois homens viajavam na mesma direção. Quando Azami tentou ultrapassar uma bicicleta, a bicicleta caiu no meio da estrada e colidiu com ela.